O governo do estado, através da Subsecretaria da Mulher, promoveu o Dia Nacional da Consciência Negra e a abertura da campanha contra a violência à mulher. O governador André Putinelli falou da importância do evento. É muito importante no dia 20 termos o Dia da Consciência Negra e iniciar-se os 16 dias de ativismo de violência contra a mulher, discussões que se processarão com o Dia da Consciência Negra. Compatibiliza a discriminação da mulher negra com as discussões do ativismo em defesa de uma sociedade mais em paz, mais justa e sem violência para com as mulheres. Para a assistente social Raimunda de Brito, a data é importante para reforçar o respeito com o negro e a mulher, e afirmou que houve avanço na luta pela igualdade racial. Porque a pessoa humana, ela está sempre caminhando em busca da igualdade, em busca do respeito e da consideração. E nós achamos a coordenadoria da mulher, a coordenadoria do negro, né, que o pessoal fala coordenadoria do negro, né? Nós achamos que podíamos juntar e começar os 16 dias de ativismo e comemorar o Dia da Consciência Negra. Porque tanto a mulher que sofre violência como o negro que sofre violência estão precisando desse momento de discussão, desse momento de luta. E aí a gente juntando fica mais forte. Dá para comemorar alguma coisa? Como os governos estarem se sensibilizando que o problema existe e que em cima desse problema existe, ele tem que ser trabalhado, a gente tem que lutar em cima dele. O negro, porque a gente vem de uma abolição que não houve, porque ninguém dá liberdade para alguém sem a condição desse alguém sobreviver. Então, essa abolição que não houve é um momento muito importante para a gente poder fazer com que o negro comece a se sentir mais valorizado e comece a participar mais da luta pela sua igualdade. Eu tenho que lutar pela minha igualdade, não adianta eu querer lutar pela de você, é a minha que eu tenho que lutar. Então, cada um pensando, eu tenho que lutar pela minha igualdade, eu vou estar abrindo o caminho pela igualdade de todos os outros. No dia que se comemora o Dia Nacional da Consciência Negra, foi lançada a campanha 16 dias de ativismo contra a violência doméstica. De acordo com a Delegacia Especializada em Atendimento à Mulher, de janeiro até a data de hoje, foram registrados 4.898 casos de violência contra a mulher. São mais de 500 boletins registrados todo mês. Para a professora doutora Lucimara Rosa, palestrante do dia, a saída para resolver o problema da violência contra a mulher é na educação, estimular o respeito entre as crianças. Então, eu acho que o papel é educar, né? Educar a sociedade, educar as crianças que estão nas escolas. Então, eu acho que a necessidade de campanhas permanentes, que continuem sempre batendo nessa discussão de que a violência não constrói, ela destrói, né? E não esperar discutir a violência no final, na maturidade, mas discutir a violência desde a educação infantil, ou discutir não só a violência, mas a solidariedade, o compartilhar, estimular isso nas crianças, eu acho que é um meio, não é o único, mas ajuda. Lucimara Rosa afirmou que há muito o que comemorar, mas a luta não pode parar. Ah, sim, eu sou otimista, acho que a gente tem muitas coisas para comemorar, o próprio evento mostra isso, a presença, né, do governador, quer dizer, reconhece a importância. Nós temos um ano em que as cotas raciais foram aprovadas pelo Supremo Tribunal, então nós temos sim muitas coisas a comemorar, mas os avanços ainda requerem muita luta.